Salve rapaziada, como é que fazendo o teste do microfonezinho, tá ligado? Pra não ficar dando aquele barulho de vento na qualidade do áudio. É foda, atrapalha, né, mano? Vamos ver se funciona, né, galera? Tá ligado? Na hora que eu tiver na pista, eu não atrapalho. Mas é pesado esse mil R. Terror! Isso aí, galera. Estamos chegando aqui já. Vamos ver se der certo nesse microfone aí, se funciona ou não. Tem que tá vendo, né, mano? O bagulho é nave, filho. Esse mil R pesadona. Olha o carrinho aí, a milhão. Então cuidado com nós. Ui, caralho, olha. Filha da puta. Desgraçado. Milhão. Eu ainda me assustei. Ainda me assustei, mano. Em curva, mano. A gente não deve apertar o freio, tá ligado? Eu me assustei com o carro vindo na contramão ali, mano. Apertei logo o freio, mano. É nóis. Chegamos aqui. Fui. Aí, ó. A mulher não tá em casa. E aí, ó. Tá dando comida, né? Esquentando o grilo. O arrozinho já tá pronto. Ó, pesado. Tá soltinho, não tá papa não. Aí, ó. Pesado, filho. Não desenrola. Tem a saladinha. Pra mim, pro meu primo só. Pesado, tomate. Não fazer mais nada. Casa limpa, galera. Olha o quintalzão estralando. Aí, ó. Quintalzão estralando. Ó, pesado. Pesado o quintalzão. Olha o tédio aí, ó. Limpinho também. Deu um banho nele ontem. Os paninhos que eu usei pra limpar a casa lavada, deve estar seco já. O solzão estralando. Vou esperar aqui ficar pronto. Tem até as misturas pra nós comer amanhã já. Amanhã não, hoje à noite. Aqui ó, temperado o frangão pesado. Pelo, velho, pelo. Limpinha. Os boots. Pelo. Tá me arrumado. Malandro. Banheiro também. Aí, filho. Passar arrumadinha. Aí, filho. Pesado. E aqui ainda é onde nós ficamos um tempo todo limpo também, pô. Pesado. Pelo também. Pelo. Ah, parte do Homer. Deu um banho nele hoje também. Olha. Pesado, só tem uns comidas no chão que ele come, ele derruba pra todo lado. Homer! Ei, neném! Mostra o pessoal que você tá limpinho, branquinho, vem! Aí, aí, papai! Olha o machucadinho dele, galera. Ele brigou com outro cachorro na chácara. Aí ele fica coçando, tá ligado? Tá coçando, coçando com a unha dele. Aí vai abrindo, mano. Só que agora tá melhorando, tá passando a pomadinha aí. Agora tá ficando pesado. Daí é mal. E aí, galera. Quando a mulher não tá, ela tem que se virar. É uma. E aí, rapaziada. Mano. Tomei um banho já, tá ligado? Tá cheirão. Só que tá um cheiro de cerveja, tá ligado, galera? Porque eu deixo a linguiça temperada na cerveja pra ficar um gostinho da hora. Só que eu deixo mais ou menos meia hora, mano. Pra pegar um gosto de cerveja na linguiça e também ficar com o gosto da linguiça mesmo, né? Não tirar o gosto da linguiça. O cheiro, mano, tá, mano, absurdamente da hora. Tá muito bom. Eu coloquei aqui pra fazer 20 minutos, tá vendo? Tá no 10. Falta 10 minutinhos pra ficar bom. Ó, tá vendo? Tá meio muito rosa ainda. Ô. Deixa eu fechar isso aqui. E é isso, galera. Pode ir pá. Não tá nada legal minha vida, porque esse final de semana, no caso domingo, arrebentou a corrente da minha moto. Simplesmente tava lá no meio do centro, acelerando a minha moto.
e do nada estourou a corrente da minha moto. E aí, isso aí, galera, fumar, fumando aqui enquanto caramba, comida não fica pronta lá, já tá acabando, certo? Então, galera, hoje aí minha mulher faz 1 ano e 9 meses, tá ligado? Aí ela tá na casa do pai dela, lá da mãe dela, lá na Zona Leste, eu vou lá buscar ela mais tarde. Vamos ver se eu faço, compro algum bagulhozinho pra ela. Aí eu gravo pra vocês, certo? Alô, João. Aí, galera, pitou aqui já. Pelo certinho. Coquinha tá aí. Vou comer agora. Aí, galera, pesadão. Ficou bom, filho? Uhum. Aprovado? Tá, aprovado. Toma, mano. Tamo junto, galera. Vou comer aí. Já vamos atrás dos negócios pra comprar pra Bia. E é isso. Tamo junto. Rapaziada, chegamos aqui, certo? No... buscar. Valeu, hein? Buscar as camisas, os adesivos aí do canal, certo? Camisa igual eu tô usando aí, só que eu pedi mais umas aí. Pedi uma pro meu primo já, foi desfazer. Certo? Tamo junto. Hello. Vamos atrás ali da floricultura, comprar umas flores pra Bia, fazer um negócio da horinha, passar na farmácia também comprar remédio dela. Tamo junto e falou! Chama aqui, ó. Vou levar noz da coca, chocolate, outro chocolate, enfim. As outras soltas eu não achei. Só que eu achei esse aqui, ó. E esse vermelho eu vou soltar e fazer. Entendeu, galera? Certinho. Isso aí, galera. Já chegamos aqui já, certo? Tá aí, ó. Começar a arrumar aí os bagulhos. Fazer um bagulho pequenininho, mas da hora, tá ligado? Vamos ver se vai dar certo aí, certo? Tamo junto. Quando eu tiver terminado aqui, que tiver tudo prontinho, eu volto com vocês aí. Tamo junto e falou. Solta no chão. Ah, amor, que fofinho. Entra lá, viu? Então esse foi o vídeo hoje, certo? Tive a ajuda aí do meu primo aí, porque enquanto eu ia lá na Zona Leste buscar ele e trazer, ele ficou tipo na bala já esperando pra colocar a música e acender as velhinhas na sala, tá ligado? Então na hora que eu tava chegando eu já mandei mensagem pra ele a milhão e deu certo. Ainda bem que a reação dela aí foi boa, né? Xingou nós, né, filho? Se tivesse sacado de vez pegando fogo, ele tá xingando.
Mas é isso aí, galera. O vídeo de hoje desse... Caralho. Esse foi o vídeo de hoje, certo? Se gostar, deixa o like, se inscreve no canal. Meu Instagram tá aparecendo aí. Quem quiser tá adquirindo essa camiseta aqui, ó, pesada do canal, entre em contato lá no Insta comigo, certo? E vamos fazer um precinho da hora pra vocês aí, pra ter a camisa pesada do canal, certo? Tamo junto, galera. Aí, falou!